Com a aprovação da lei estadual que dá livre acesso de personal trainers às academias de todo o Maranhão, esses profissionais vão poder orientar e coordenar atividades dos clientes sem que esses estabelecimentos cobrem taxas extras. É muito gratificante para nós, personagens trainers, os alunos estão nos mandando mensagem no WhatsApp, agradecendo, até porque a briga não é só para a gente, mas também para eles que são consumidores. Então, a partir do momento que a lei retornou para todos nós, facilita até a questão da negociação com o aluno, porque as taxas estavam muito abusivas e agora a gente pode negociar até um valor melhor com os alunos para ter um acompanhamento com o personal. O representante do Sindicato dos Profissionais de Educação Física do Maranhão comemora a aprovação da medida e lembra que personal trainers também devem obrigatoriamente ser registrados no Conselho Regional de Educação Física e ter carteira de identidade profissional. Os preços eles vão se tornar mais acessíveis, né? Principalmente naquelas academias onde os preços eram abusivos, né? Então, o valor ofertado, cobrado pelos personagens, poderá ser um valor mais acessível e que uma quantidade maior da população poderá ter acesso a esse serviço. Para quem frequenta academias de ginástica, a presença do personal é considerada importante. E agora, sem a cobrança de taxas, deixa o consumidor mais à vontade na hora de escolher o profissional. A escolha por esse profissional tem que ser muito livre. Eu venho treinar, eu tenho personal, em um dado momento eu posso querer não ter mais esse personal e eu preciso estar livre para isso. A lei foi aprovada em maio deste ano pela grande maioria dos deputados estaduais, mas acabou sendo vetada pelo Estado. Somente após diversas reuniões na Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa, a lei foi colocada novamente em votação, o veto foi derrubado e a medida aprovada.